Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite aqui no canal. E galera, no vídeo de hoje a gente vai mostrar pra vocês um novo bug de XP infinito que eu encontrei em uma partida do Fortnite. Bom, mas antes de começar o vídeo, galera, não se esqueçam de deixar o seu like e também de se inscrever no canal e de ativar o sininho das notificações pra não estar perdendo nenhum vídeo aqui do nosso canal. Isso é uma recomendação pro YouTube poder notificar você quando sair vídeo novo. Vídeos todos os dias aqui no canal e também lá no meu canal secundário. Se você ainda não é inscrito por lá, se inscreva, o link tá aí na descrição. E também tô postando conteúdo todos os dias lá no meu Instagram. Se você também não me segue, link tá aí na descrição. E bom, galera, agora sim, vamos para o vídeo. Vamos lá então, rapaziada, começou mais um vídeo aqui no canal. E é o seguinte, galera, vocês podem perceber que não para de chegar convites para o grupo. É porque eu estou adicionando todo mundo que está me enviando pedido de amizade pra minha conta. Só hoje eu adicionei quase umas 400 pessoas. E nesse exato momento eu estou com 1000 amigos online, cara, nesse exato momento, velho. Por isso eu não paro de receber convite. E talvez durante o vídeo o meu jogo fique travando por conta dos convites. Então se você me adicionou na Epic Games, cara, por favor, para de me enviar convite pro grupo, porque faz muito barulho e também é muito chato, beleza? E já aproveita e vai ali na loja de itens e me apoia, mano. Inclusive agora eu vou dar um presente totalmente de graça para um inscrito aqui do canal. Eu tô com 27 mil V-Bucks lá em cima e eu vou dar presentes totalmente de graça para os inscritos. Bom, bora lá, vamos comprar como presente, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Caiu aqui no Red Games Felipe 16. Bora comprar aqui pra ele. Apoie na loja com a tag GGAllistar_YT. Bora enviar aqui pra ele no envelopamentozinho amarelo pra combinar com a skin. E tomara que ele goste. Lembrando aí, rapaziada, se você também quer ganhar um presente totalmente de graça de mim, vai agora na loja de itens e me apoia como criador. A minha tag é GGAllistar_YT. Se literalmente todo mundo que está assistindo esse vídeo me apoia na loja, mano, vai dar pra fazer até doação de 5 skins dessa por dia. Então se você ainda não me apoia, vai agora na loja de itens e me apoia. Se você quer ter mais chances de receber um presente totalmente de graça na loja de itens, mano, vai agora lá no meu Instagram, que eu postei uma foto agorinha, mano. E no comentário da postagem você coloca seu nick da Epic e qual plataforma você joga. E também já me segue por lá pra você ter mais chances de ganhar um presente de graça. O link do meu Instagram também tá aí na descrição. E bom, agora sim, vamos para a partida. Vamos lá então, rapaziada, começou a partida. E é o seguinte, galera, nessa partida a minha meta é tentar conseguir mostrar pra vocês o bug de XP infinito que eu encontrei. E lembrando, galera, esse é um novo bug de XP infinito. E lembrando, rapaziada, eu já fiz um vídeo aqui no canal ensinando como fazer outro bug de XP infinito. Se você ainda não assistiu, clica nessezinho que tá aparecendo aí no canto direito da tela. Bom, galera, eu caí muito mal e eu acho que eu não vou conseguir chegar até lá a plataforma. Caso vocês não saibam, o bug funciona por lá, mas então eu vou cair aqui no Pantano Gloop mesmo, vou pegar as armas daqui e já vou ir bem armado pra lá, mano. E nesse exato momento, eu não paro de receber convites pro grupo e meu jogo tá travando demais, cara. Pô, gurizada, para de convidar aí pro grupo, na moral. Seguinte, rapaziada, tô saindo agora do Pantano Gloop e tô indo em direção ali da plataforma, porque é ali, galera, onde esse bug vai funcionar. Eu quero mostrar pra vocês porque vocês podem fazer esse bug e ele não dá ban. Enquanto isso, a galera não para de me convidar pro grupo. Para! Bom, galera, meu jogo tá travando muito por conta aí da galera que não para de me convidar, mano. Mas bora lá, velho. Caso você seja uma dessas milhares de pessoas que são meu amigo na Epic Games, velho, se você estiver assistindo esse vídeo, por favor, não me convida pro grupo, velho. Pelo amor de Deus, isso atrapalha demais o vídeo, cara. Seguinte, galera, safe fechou bem pertinho, mano. Tá daqui uns 400 metros, se bem que não tá tão pertinho, não. Eu vou até pegar esse kit médico aqui, porque eu acho que eu vou precisar. E é o seguinte, galera, bora subir aqui pra cima, mano. A gente vai tentar encontrar algum botzinho pra gente eliminar, velho. Opa, olha só o que eu peguei aqui, mano. Que delícia de arma, cara. Ô, o cara aqui! Calma lá, esse cara aqui não é bot, não. Esse cara aqui é um ser humano bem real. Ele tá batendo chudão. Mas eu não vou permitir. Eu jamais irei permitir que você beba esse chudão sem antes de dar para mim ele. Vem cá, meu amigo. Seguinte, galera, eu acho que esse cara eliminou todos os bots dessa partida, cara. Então eu acho que a gente vai ter que iniciar uma outra partida, porque não tem literalmente nenhum bot aqui. O cara não deixou um para mim fazer o bug. É, galera, infelizmente não vai dar pra fazer o bug nessa partida. O jeito é aceitar, mas bora lá, velho. A gente tá com loot bem da hora e eu acho que dá pra ganhar essa partida. Se a gente ganhar essa partida, vai ser muito legal. Opa! Acabo de ver uma árvore sendo quebrada aqui na minha frente. Acho que tem cara aqui, velho. Opa, ele tá aqui no baúzinho. Calma lá, vem cá, vem cá. Olha onde ele tá. Uai, você não vai esboçar a reação não, cara?
Beleza, amei muito esse cara. Esse cara aqui, ele tava perdidaço aqui, mano. Beleza, mano. Muito obrigado aí pelo seu shieldinho que eu vou precisar. Opa, um cara aqui na frente. Nossa, eu errei tudo, velho. Ainda bem que ele não me viu, mano. Mas agora ele já sabe que eu tô aqui, velho. Ai, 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 ai. Esse cara tá brabo, velho. Nossa, eu acho que ele tá de sniper, mano. Vai complicar muito pra mim se você souber jogar bem, cara. Por favor, seja um batatinha. Beleza, rapaziada. Caraca, mano. A jogadora de futebol pinou demais se trancando aqui dentro dessa casinha, velho. Bom, aproveitamos o vacilo dela pra conseguir eliminar ela e bora pegar esse loot aqui que tá uma delicinha, velho. Beleza, galera, tô com 99 de pedra e infelizmente vai ter que ficar esse restinho de pedra aqui pra trás. Porém, galera, a gente fez uma limpa, eliminamos só 3 players. Mas tá bom, velho, eu tô muito enferrujado. Faz um bom tempo que eu não inicio uma partida de Fortnite assim pra gravar e me divertir, mano. Eu só tenho jogado Fortnite assim recentemente só pra completar as missões do Deadpool. Eu não sou tipo um cara que gosta de completar desafios no jogo. E o que que é aquilo lá, cara? Calma lá, deixa eu derrubar aquele cara lá do helicóptero, mano. Calma aí. Nossa, mano, essa árvore que tapou minha frente, velho. Agora lascou, mano. O cara do helicóptero se foi. 7 players vivos contando comigo, 8. E dá pra tentar ganhar essa partida, mano. Tomara que eu consiga ganhar, velho. Vai ser muito legal se eu ganhar, velho. Opa, o cara de barco aqui. Nossa! Meu Deus, cara, o que que eu fiz? O que que aconteceu, velho? Mano, galera, eu juro pra vocês que eu não tô usando aimbot, cara. Que foi isso? Cara, agora a gente tá literalmente muito bem de material, mano. Vai dar pra ganhar essa partida, eu acho que de boa. É só não vacilar que vai dar pra ganhar. Olha, até rimou, mano. Caraca, mano, essa arma é muito roubada. Eu acho que é AUG o nome dela, né, mano? Mas ela é muito roubada, cara. Meu Deus do céu, mano. Opa! Esse cara aqui tá bravo. Vamos lá, bora tentar pegar esse high ground aqui. Beleza, mano. Caraca, velho, estamos fazendo a limpa, velho. Agora é o momento de super concentração, que eu acabo me matando porque eu sou um nubão. Ai, eu não acredito no que acabou de acontecer, velho. Não estou acreditando. Vamos lá então, rapaziada, segunda tentativa aqui, manos, bora tentar fazer o bug. Dessa vez eu tenho certeza que eu não vou cair ali no Pantano Gloop. Bora dessa vez cair aqui na plataforma de petróleo, que eu quero mostrar pra vocês esse bug que é muito da hora. Uma coisa que eu esqueci de avisar no meu último vídeo mostrando esse bug de XP infinito é que em todos os lugares novos dessa temporada 2 do capítulo 2 vocês podem fazer esse bug. Vocês podem fazer aqui na agência, podem fazer na gruta, podem fazer no tubarão, pode fazer em todos os lugares. E eu vou fazer aqui nessa região, porque aqui é um lugar muito da hora de cair e cair pouquíssimas pessoas. Beleza, rapaziada? Conseguimos eliminar aqui o primeiro bot. E pra gente fazer esse bug é muito simples, galera. Primeiramente, a gente vai precisar de material aqui. Bora pegar um pouquinho de material. A gente vai ter que descer aqui. Aqui tá a porta, então a gente constrói uma escadinha aqui, ó, galera. Perfeito. Agora a gente pega esse bot aqui e faz o seguinte, ó, galera. Vem aqui, escaneia a porta. Ganhamos 1785 de XP só para escanear essa porta. Daí a gente desce aqui e escaneia mais outra porta. Escaneamos aqui a segunda porta. Eita, deu errado. Calma aí, eu escaneei errado. Ah, agora sim. Conseguimos abrir a porta. Conseguimos mais 1500 XP. Bora escanear aqui pela terceira vez. Escaneamos, ganhamos mais XP. E assim a gente pode ficar fazendo isso, galera. A gente vai conseguindo muito XP. A gente acumula muitos e muitos de XP, cara. E vocês podem ficar aqui farmando XP infinitamente, brothers. Bora encontrar agora aqui. Bora tentar achar por aqui mais outro botzinho desses pra mim eliminar ele e conseguir fazer mais XP infinito aqui, velho. Pô, já consigo ouvir o som deles. Onde é que você tá? Onde é que você tá? Cadê você? Deixa eu pegar esse shieldinho aqui. Mano, cadê esses bots, velho? Eu não tô encontrando eles. Cadê eles? Ai, ai, ai. Tá dando tiro por aqui. Aqui, ali, aqui, ali. Ai, ai, ai.
Bora lá, você vai me dar XP infinito, cara. O que que você tá pensando? Você vai me matar, é? Não, eu arremessei ele. Caraca. Não, calma lá, calma lá. Eu queria construir, velho. Ah, como é que eu consigo te pegar? Eu não consigo te agarrar, velho. Ah, não, mano. Inutilizei o bot, cara. Não acredito, velho. Seguinte, rapaziada. Bora dar no pé daqui, mano. Porque a tempestade já tá vindo. E eu não consegui farmar muito XP ali porque eu fui muito burro, velho. Mas eu tenho certeza que se vocês conseguirem cair aqui, mano, vocês vão conseguir fazer muito XP, mano. Isso eu tenho certeza. Caem aqui com um amigo de vocês, mano. Porque vocês vão conseguir 10 vezes mais XP do que eu consegui, mano. Ainda mais porque, velho, se você cair com seu amigo, vocês ainda têm assistência de XP por grupo. E tem um cara ali na frente, cara. Calma aí, lá. Calma aí, calma aí. Calma aí. Meu Deus! O quê? O quê? Bom, galera, mas vocês podem perceber que eu consegui 31 mil de XP, cara. Só nessa partida. E, tipo, nessa partida eu fiquei vivo até entre os primeiros, mano. E consegui essa quantidade enorme de XP, mano. Então vale muito a pena vocês fazerem esse bug. Eu tenho certeza que se vocês caírem ali e fazerem o bug, vocês vão ganhar muito mais XP do que eu. Só que como eu sou burro, eu não consegui farmar tanto XP, velho. Mas eu tenho certeza que vocês vão conseguir.